2116998 ou pelo e-mail vivo@ubratv.com.br. Cardini, quer rasgadinha? Não, hoje não, né? Eu quero ver se prende no Cardini. Não, vamos lá, rasgadinha. Eu gosto muito de rasgadinha. Deixa eu ver se eu recebi hoje. Não, não, não. Estou sem dinheiro. Tem dinheiro, hein? Ainda bem, hein? Não, não. Ah, na hora. Não, tem aqui. Tem aqui. Olha aqui. Atenção, dá para rasgar? Que gosto muito e eu quero ver o Cardini acabar na prisão. Porque é crime rasgar dinheiro. Você tem esta nota, por exemplo, mas você não é dono. O dinheiro é um meio circulante de riquezas. Pertence ao Banco Central, então é crime rasgar dinheiro. Olha ele aqui, vai rasgar não, dinheiro. Olha aqui. Não, 10 reais não. Não vai constituir. Não, mas tem que ser 10 reais. Não, não, não deve 10 ser reais assim. Não. Não, não. O caso de 10 reais não. Pode rasgar? Aqui, ó. Ah, escolhe uma aí, qualquer. Todas. Todas? Todas. O patrão recebeu? Atenção. Atenção. São reais? Reais. Reais. São reais. Que fará Cardini o mentalista? Atenção, porque Cardini é sucesso. A responsabilidade aqui é... Eu posso ficar de pé então, Bipo, né? Fica à vontade, mas o cachê é o mesmo. Não, tudo bem. Um close. Olha só. Não, mas deixa eu ver. O dinheiro atravessou, furou. Olha aqui, ó. Ele está lesando o patrimônio nacional. Vamos ver. Ó, essa está intacta, não vai para a prisão. É, tá aí. Cardini, o mentalista, você viu, furou e nada. As pessoas gostam, é demais quando ele rasga o seu dinheiro. E que mais para você, Cardini? Bom, hoje eu prometi que eu iria ensinar as pessoas em casa a praticarem e poderem desenvolver a percepção extrasensorial. Evidentemente, as pessoas que têm mais talento terão, para a telepatia, terão muito mais sucesso. Eu vou fazer uma experiência com o Alejandro, colaboraria comigo? Claro. Preciso de duas pessoas. As pessoas em casa possivelmente não vão ter esse baralho, que é um baralho criado no século passado para testar a percepção extrasensorial. É um baralho de símbolos. Mas vocês poderão utilizar o baralho comum e dá certo. É, então tem quadrado, ondas, cruzes, estrelas, né? É, vocês pegam um baralho, podemos misturar, não importa, né? E nós precisamos escolher uma carta, Alejandro, mas com total liberdade. Então eu quero que você corte em qualquer ponto esse maço para cá e a carta que ficar no corte nós vamos colocar sem ver nesse envelope. Certo. No envelope não tem nada. Não tem nada. Você pode examinar o envelope. Tem nada. Que fará Cardini o mentalista? Tem nada. Atenção, porque Cardini é sucesso. É realmente um teste para testar a percepção extrasensorial e para desenvolver. Por favor, corta onde você quiser, em qualquer ponto. Coloque aqui, tá? E essa carta aqui que você cortou, sem ver, ó. Sem ver, né? Vai para o envelope. Vamos colocar aqui. Ninguém viu. Ninguém viu. Você pode colocar aqui agora. Esse maço tem 25 cartas. Nós tiramos uma, ficaram 24. Certo. Nós vamos fazer dois montes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Uhum. 12 cartas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Nós temos dois montes de 12 cartas. Você pode escolher, Alejandro, qualquer um dos montes. Esse ou esse? O que você escolher é seu. Você vai usar. Lauro, esse aqui? Pode ser. Esse aqui. Tá, pegue esse monte na sua mão. Uhum. E eu pego esse monte aqui, uhum. O que sobrou na minha mão. Cardini, o mentalista. Você tirou uma carta que seria uma predição. Você escolheu livremente uma carta. Certo. Eu não sei, você não sabe, mas está ali. Agora nós vamos fazer o seguinte, vamos virando cartas de cima, uma por uma. De cima. Aqui. Coloque do lado da minha. Não coincidiram. Certo. A próxima. Tem que pode tirar, não? Não, não. Pode, em cima dela. Por favor, um close. Não coincidiu. Não coincidiu. Novamente. Ó, coincidiu duas ondas. As que coincidiram, nós colocaremos separados. Certo. De novo. Vocês poderão fazer isso em casa. Já. Não coincidiu. De novo. Não coincidiu. Não coincidiu. Não coincidiu. Olha, coincidiram novamente aqui as ondas novamente. Não coincidiram. Não coincidiram. Também não e não. E aí? Baralho misturado, nós tiramos as cartas que coincidiram. Uhum. Mas antes você tirou livremente uma carta e colocou naquele envelope. Seria sua predição.
Não fui eu que fiz. Explique o que é a predição. É uma previsão do futuro, do que vai acontecer. Previsão do futuro. Porque Cardini, ele prevê o futuro. Então ele já sabia o que iria acontecer. Eu não. O Alejandro. Ah, você passou para ele o poder? Exatamente. Nós estamos testando. Eu sou Cardini 2. Nós estamos testando a percepção extrasensorial do Alejandro. Vocês poderão fazer isso em casa. Por favor, tire o envelope e veja a carta que você escolheu naquele momento com total liberdade. Qual é a carta? Aí. As ondas. Ah, as ondas. Tá aí, ó. De fato. O Alejandro tem uma excelente futuro. Percepção. Ah. Aplausos para mim, então. Tá bom. Cardini, o mentalista, daqui a pouco apresenta mais alguma, com certeza. Mas vamos saber agora com relação a Lauro Ramalho e a comédia dos erros. Lauro Ramalho, Companhia Extravaganza, apresenta, você que é diretor e ator.